E olha, teve bênção especial para os animais hoje na paróquia Nossa Senhora dos Apóstolos, no Jardim Xangri-Lá. Afinal de contas, hoje é dia de São Francisco de Assis, o protetor dos animais. O padre Pedro Ramos, da paróquia Nossa Senhora dos Apóstolos, lá no Xangri-Lá, recepcionou cada cãozinho com carinho e atenção necessária. A bênção dos animais faz parte da comemoração do dia de São Francisco de Assis, que é hoje 4 de outubro. Os cachorros estão entre os animais de estimação mais queridos e populares, devido, é claro, ao companheirismo e à lealdade, principalmente. Ter um desses aí na família já é rotina para a maioria dos londrinenses. As bênçãos foram dadas e a atenção dos bichinhos era total. Afinal de contas, não é todos os dias que os animais têm um dia especial e, é claro, abençoado por Deus. Receba, aonde você estiver, os animais que tiver, a bênção em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém! E viva São Francisco de Assis! Já deu! Cristina Pelágio aproveitou a manhã de bênçãos e tratou logo de levar o cachorrinho, conhecido como Mancha, para ser abençoado pelo padre. O animal, para mim, é um bichinho que Deus colocou para a gente, para poder ser para nós uma, eu falei, alegria, né? Quantas pessoas que às vezes estão com depressão, que o cachorro, às vezes, ele tira isso, né? Eu falo que ele absorve tudo que a gente tem. Então, para mim, é uma bênção, é uma alegria poder ver isso hoje, como o animal faz parte da nossa vida, né? Ele faz parte de tudo que a gente tem hoje. Então, para mim, para minha neta, na minha casa, é a nossa alegria. Deus abençoe também, através, né, desse meio de comunicação, todos aqueles que têm animais, que às vezes não pode trazer, mas jogue uma água benta e dá uma benção, pedindo proteção e amparo e segurança para muita gente, tá? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Com toda certeza, obrigado, padre. A Melzinha que eu tenho em casa lá, tenho certeza que está sendo abençoada. E você que tem o seu bichinho na sua casa também, né? Muito legal.